Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Amém. A paz do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus por tudo, pela graça e a misericórdia de Deus. Até aqui Ele nos ajudou. Sem a graça de Deus nós não somos nada. Quero aqui agradecer ao pastor Rogério, Deus abençoe a sua esposa, aos demais dele, Deus continue abençoando cada um. Obrigado pelo carinho e pela atenção. Cumprimentar a igreja com a paz do Senhor. Amém. Estou feliz de estar aqui. É a primeira vez participando de um congresso com os irmãos. Estou feliz de estar aqui. As irmãs estão lindas. Deixa eu falar uma coisa para você. Eu não tenho nada, viu? Mas aquele que tem, aquele que pode estar aqui neste lugar. Eu não consigo entender o teu coração, mas Ele consegue. Aleluia. E você sabe que o crente sem a presença, ele não é nada, né? Não tem como, às vezes eu tento fugir desse louvor, eu falo no Jesus, nos dias de hoje tem que ser. Porque nós cristãos somos igual um carro, sem o combustível ele não anda. Nós cristãos somos do mesmo jeito. Sem a presença, filho, você nem levanta. Aleluia. Um homem de branco, Ele está passeando no meio da igreja. Ele chega até os porteiros lá, ó. Eu estou sentindo, aleluia, que Ele está operando, pois é grande o calor. Só sente quando abrimos os olhos espirituais. Eu vejo agora com os olhos da fé. Ele está enxugando, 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 aleluia, todas as lágrimas, aleluia. O homem de branco, aleluia, Ele está aqui neste lugar. Tem as marcas da cruz. Não é outro, aleluia, é Jesus. Pode soltar, irmã. Oh, glória a Jesus. Enquanto nós estamos cantando, deixa Ele te tocar. Aleluia. Deixa o homem de branco recolher o que queres. Aleluia. Oh, glória a Jesus. Maravilhosa é a tua graça, Jesus. Oh, maravilha, Jesus. Pensando bem, só a presença de Jesus na minha vida justifica tanta coisa, é muita coisa. Sem saída é a realidade que eu não posso me afastar. Ei! Sua presença, aleluia, me encoraja e me anima, mas é todo dia. Não é um dia sim, um dia não. Sem Jesus Cristo eu não sei, Jesus, o que seria, um vivo morto sem poder me levantar. Diz pra Ele nessa noite, não me deixa não, Jesus. Não. Fala pra Ele, Jesus, não me deixe. Fala pra Ele nessa noite, não me deixa não, Jesus. Não me deixe sozinho, Jesus. Nem por um minuto, por favor. Jesus, não me deixes. Oh, maravilhosa graça, aleluia. A minha alma chora, grita
grita, implora. Ó, não me deixe, Senhor. Ah, Jesus. Oh, aleluia. Oh, Jesus, é só a tua graça. Só tu me entendes. Não me censuras, embora eu sei que te aborreço, ó. Mas eu te peço, por favor, meu Deus, esqueças as muitas falhas que cometo contra ti. Ah, Jesus, fala pra ele, ó. Se for preciso, eu vou ter que descer, me exortar, fala comigo, estou ouvindo. Ah, Jesus, fala comigo, acordado, pode ser agora, ou dormindo, ou aqui mesmo, se quiseres, quero ouvir. Ah, Jesus, fala pra ele, não me deixa não, Jesus. Não, oh Jesus maravilhoso, não me deixe. Ele não vai deixar não, viu? Aleluia. Não me deixe sozinho. Ah, Jesus. Oh, aleluia. Alma chora, grita, implora. Não me deixe, Senhor. Ah, Jesus. Estou contigo. Ora, não temas, se encoraja, vai em frente. É a presença, teu anelo. Tão somente não há barreira que não possa ultrapassar. Mas estou fraco, me escondo em tuas asas, bem seguro, me agasalho no teu manto de ternura, me transporta como um vento sobre o mar. Implora, não me deixe, Senhor.
fico a pensar quão grande emoção o privilégio que muitos tiveram, eu e você, de ver o seu rosto, sentir sua mão. sentiu? Eu também teria a mesma alegria de vê-lo bem perto, bem sentir, de olhar em seus olhos serenos e meigos. Oh, como eu seria tão feliz. Queria saber como era o seu rosto, embora eu sinta que era muito lindo. Inspirava fé e também confiança, dava a todos um gozo infinito. Ao ver as gravuras dos quadros pintados, daquilo que dizem ser o meu Senhor, meu ser não aceita o que está na tela, é falsa a inspiração. Não creio no Cristo vencido, cheio de amargura, semblante de dor. Eu creio no Cristo de rosto alegre. Eu creio no Cristo. Dia nós o veremos como ele é, aleluia. Tamo. Ah, Jesus. Verei face a face, Assim como eu tô te vendo. Eita, e assim eu creio pela minha fé. Como ele é, a Jesus. AD Perus Jardim Rincão, desde 1969, abençoando a região.